quase certeza que filmou a identidade secreta deles. É mesmo? Então, você sabe quem são os Rangers? Ainda não. O cartão de memória ficou danificado, mas vai estar consertado até o jornal da noite. Enquanto isso, é melhor eu preparar o que eu vou falar. É um grande momento, sabe? Mas, mãe, eu acho que os Rangers não iam querer que soubessem quem eles são. Tipo, acho que eles já teriam revelado a identidade deles se quisessem. Não é? Qual é? Eles vão adorar ser famosos, sabe? Quem não adoraria? Além disso, todo mundo vai ver essa história. Então a minha carreira vai decolar como foguete. Ei, Muriel, a gente da Nick ligou. Remarcamos a entrevista. Vai ser antes do jornal. Falando no jornal, tenho filmagens dos Power Rangers morfando. Podemos ser os primeiros a revelar a identidade deles. A identidade deles? Sim! Sério? Bom trabalho, Muriel. Zoe, depois a gente conversa. Mãe, me espera. Essa tem que ser a sua prioridade. Então, quando ativarmos o pulsador de memória, você vai ter acesso a todo o Morphax que quiser para voltar ao mundo real. Destruir a Força Grid e conquistar a rede de morfagem. Não escuta esse daí, mestre. Ele tentou atacar os Rangers e saiu correndo como aquele ratinho assustado. Nós temos um plano brilhante. Olha só. O pulsador de memória. Então vocês copiaram Vargoyle? O quê? Dá uma olhada na minha obra-prima. Como assim? Nós inventamos isso. Ah, essa não. Como? Você é um verme nojento? Você contou nosso plano pra esse cara? Eu nunca faria isso. Ele não me contou. Ele construiu um pra mim. Chega! Se ele é esperto bastante para roubar o plano de vocês, então ele é esperto para executá-lo. Concordo com você, Mestre Vox. É por isso que os Rangers de toda a Força Grid estão bem ferrados.